Querido amigo, querida amiga, vou fazer uma pequena reflexão para induzir seu sono de forma leve e suave e assim você tenha um momento reparador. Não se esqueça de curtir. O propósito da vida humana consiste em fazer desabrochar a consciência da verdade do espírito que está adormecida como semente no homem, e este viver desta nova consciência. O que devemos mudar são todos os movimentos de nossa consciência que nos levam a ligar-nos a uma imagem ilusória autocriada. Devemos mudar o que em nós não é. Aceitar o que está diante de você sem tentar mudá-lo. Perceba o fluxo natural das coisas e age de acordo com ele, sem interrompê-lo. Toda tentativa de mudar o que é, produz somente resistência e caos. Não podemos mudar a escuridão, só podemos permitir que a luz se manifeste. Mergulhar em si mesmo e voltar-se para o centro é como a luz que dissipa as trevas. Quando você se torna luz, o egocentrismo, que é a escuridão em sua consciência, desaparece. Então, descobrir o espaço em nós, que está além da vida e da morte, é o processo de iluminação, de libertação. Viver a vida em si a cada instante, estar presente sempre, onde quer que estejamos. O ato de meditar é mergulhar em si mesmo, é voltar-se para o imo de nosso verdadeiro ser, encontrar-se no meio, no centro real e onipresente de todas as coisas. E com essa reflexão, me despeço por hoje. Tenha uma boa noite e bons sonhos.